Graças a Deus, bom dia, na paz do Senhor. Graças a Deus, hoje é o segundo domingo do mês, dia 11 de agosto, dia dos pais, e eu quero aqui cumprimentar todos os pais. Recebam aí meu abraço, que hoje seja um dia ímpar, um dia diferenciado, um dia abençoado. A todos os pais, recebam aí o nosso abraço. Pais que sempre presentes na Escola Bíblica Dominical, graças a Deus. Vamos então pensar sobre a lição de número 6. Aqui há então uma quebra, que até então nós estávamos estudando sobre o livro de Ruth. Agora nós vamos iniciar o livro de Esther. E hoje então nós vamos ver a estrutura do livro. Essa é a proposta, para depois começar a adentrar em cada assunto especificamente. Então, o livro de Esther é a proposta da lição de número 6. E o nosso texto áureo está no capítulo 4 e versículo 14. Eu usei muito esse versículo no período eleitoral, porque eu acho que tem muito a ver com quem exerce cargos estratégicos nos governos, mas não só nos governos, né? Em faculdades, em universidades, todos que têm cargos que formam opinião pública, é muito importante pensar sobre esse versículo. Olha só o que diz: porque se de todo te calares neste tempo, socorro e livramento de outra parte virá para os judeus, mas tu e a casa de teu pai perecereis. E quem sabe, para tal tempo como este, chegastes a este reino. Então é uma fala do Mardoqueu, ou Mordecai, né, do hebraico, que está fazendo a rainha Esther, agora já como rainha, a pensar um pouquinho que nenhuma autoridade vem do nada. E Deus dá autoridade para algumas pessoas, e elas precisam entender que há um propósito maior em ter aquela autoridade. Então, isso, a gente tem que fazer essa reflexão. Às vezes, Deus abre a porta de uma universidade difícil para uma pessoa, depois a pessoa vai lá e se desvia. Oi, que fraqueza! Ao invés de ficar com o foco, focado, que foi Deus que abriu aquela porta para ser luz do mundo, para levar a palavra, ele se contamina. Deus dá uma oportunidade, elege uma pessoa para ser um representante do povo. Essa é uma oportunidade que Deus está dando para a pessoa ser uma bênção, ser luz, vai lá, se corrompe. Meu Deus do céu, quer dizer, não entendeu nada. Essa palavra tem a ver com isso. Então, o Mardoqueu, ele está dizendo: será que Deus não te colocou como a rainha da Pérsia porque ele tem um propósito? Claro que tem. Então eu quero que você pense nisso. Aonde você está? O emprego que você tem? O bairro onde você mora? Será que não há um propósito nisso? Ou você acha, não, irmão, eu estou morando lá porque eu quero. Será? Então repense. Aonde Deus te colocou? Lembra que você orou para Deus abrir aquela porta de emprego? Lembra que você orou para Deus abrir a porta de uma casa para você? Então repensa, porque às vezes você esquece o propósito que Deus tem naquilo que Deus te respondeu. Você pediu para Deus, Deus te abençoou, te abriu a porta. Então entenda agora o propósito de Deus naquela causa. A nossa verdade prática fala assim: a perfeita vontade de Deus é nos guiar por caminhos que levem ao cumprimento dos seus eternos propósitos. De novo, a colocação aqui: há um propósito, irmão. Sempre tem um propósito maior da parte de Deus, pelas portas que Deus abre para nós, pelas situações que Ele nos coloca, porque existe um propósito. Então, tenha sensibilidade espiritual para entender esse propósito. A leitura bíblica em classe está no livro de Esther, no capítulo 1, versículos 1 a 9. É outro livro pequenininho, assim como Ruth tem 4 capítulos. Também o do Esther tem 4. São livros pequenos, rápidos para ler.
Então, nós vamos ler aqui esses 9 versículos de maneira congregacional, todos juntos, e aí eu convido os irmãos que estão presentes a reverentemente se colocarem de pé, e os irmãos que estão nos seus lares, acompanha-nos com uma leitura audível, leia para você mesmo, para a gente absorver o máximo da palavra do Senhor. Então, Ester, capítulo 1, iniciando no primeiro versículo, vamos ler todos juntos. E sucedeu nos dias de Assuero, este é aquele Assuero que reinou desde a Índia até a Etiópia, sobre 127 províncias. Naqueles dias, assentando-se o rei Assuero sobre o trono do seu reino, que está na fortaleza de Susã, no terceiro ano do seu reinado, fez um convite a todos os seus príncipes e seus servos, o poder da Pérsia e Média e os maiores senhores das províncias estavam perante ele, para mostrar as riquezas da glória do seu reino e o esplendor da sua excelente grandeza. Por muitos dias, a saber, 180 dias. E acabados aqueles dias, fez o rei um convite a todo o povo que se achou na fortaleza de Susã, desde o maior até ao menor, por 7 dias no pátio do jardim do Palácio Real. As tapeçarias eram de pano branco, verde e azul celeste, pendentes de cordões de linho fino e púrpura, e argolas de prata, e colunas de mármore. Os leitos eram de ouro e de prata, sobre um pavimento do pórfiro, e de mármore, e de alabastro, e de pedras preciosas. E dava-se de beber em vasos de ouro, e os vasos eram diferentes uns dos outros, e havia muito vinho real, segundo o estado do rei. E o beber era por lei, feito sem que ninguém forçasse a outro, porque assim o tinha ordenado o rei expressamente a todos os grandes da sua casa, que fizessem conforme a vontade de cada um. Também a rainha Vasti fez um banquete para as mulheres da casa real do rei Assuero. Amém. Assuero, no grego, é Xerxes. É o nome dele na língua grega. Vamos orar? Senhor Deus, te damos graças. Te louvamos pela leitura da tua santa e divina palavra. Abençoa, Senhor, cada família, cada pessoa, cada pai que está participando da escola bíblica dominical. Que a tua boa mão, que as tuas graças, que as tuas excelentes misericórdia sejam canalizadas sobre nós. Assim nós te pedimos com fé, com ações de graças, em nome do Senhor Jesus. Amém. Graças a Deus, podeis sentar por gentileza. Vamos pensar um pouquinho então, nesse textuário que eu já iniciei, fazendo uma rápida reflexão sobre ele. Ester 4,14. Porque se de todo te calares neste tempo, socorro e livramento virá, de outra parte virá para os judeus. Então tem um contexto aqui que é sobre a perseguição do povo judeu. Mas tu e a tua casa, a casa de teu pai, perecereis, porque eles eram judeus. E quem sabe, para tal tempo, para tal tempo como este, chegaste a este reino. Bom, o nosso textuário, então, está no capítulo 4, onde está registrado a tristeza e a consternação do povo judeu frente
à perseguição oficial do Império Persa. O Império Persa, nós vamos ver na próxima aula os mapas, a dimensão desse Império Persa, mas foi um dos maiores estados que a humanidade já viu. Era um país gigantesco. Foi um dos primeiros estados a inventar o correio, as estradas, a moeda. Tudo isso é uma invenção persa. Eles eram muito organizados. E por isso que falou, na hora que a gente estava lendo a leitura oficial, sobre uma riqueza estupenda, né? Uma riqueza fora do comum. Porque, de fato, eles recebiam, então, impostos de uma gama enorme de estados submissos à grande administração medo-persa. Então, ele inicia dizendo, por que se de todo te calares neste tempo, socorro e livramento de outra parte virá para os judeus? Bom, aqui, então, quem está falando isso é o Mordecai, ou o Mardoqueu. Ele está dizendo que Israel seria livrado de alguma maneira. Alguma coisa ia acontecer. Isso expressa a fé do Mardoqueu. Ele está dizendo o seguinte, se você não atuar, Deus vai providenciar o meio. Não é isso que Deus tem feito? Às vezes você fala, eu não vou falar, mas Deus usa alguém para falar. Às vezes você tem todas as oportunidades de fazer a obra de Deus e você não faz. Aí Deus usa alguém que você nem imagina. Você fica surpreso. Então, aqui, a expressão de fé do Mardoqueu, ou do Mardocai, porque ele está dizendo o seguinte, olha, se você não quiser falar, ou se você falhar neste negócio, de alguma maneira, Deus entrará com providência, porque o assunto do livro de Esther é mostrar um Deus que tem a sua soberania, o Deus que tem os seus planos e projetos, mas mostra a previdência de Deus, a presciência de Deus, o Deus presciente. Embora não apareça Deus no livro, a palavra Deus no livro de Esther, você lendo todo o livro, você percebe a presença de Deus, a presciência divina, embora não esteja ali registrado de maneira explícita. Então, ele está dizendo, Mordecai, ou Mordecai, Mardoqueu, com este capítulo 4, versículo 14, que, de alguma maneira, Deus iria atuar. Por quê? Porque Deus tem um pacto com Abraão. É isso, é esse fio condutor que faz com que a fé de Mardoqueu seja expressa nessa fala. Olha, se você não quiser fazer... Então, Jesus falou, ide e pregar o evangelho a toda criatura. Então, Jesus já deu o recado. Vai ser pregado o evangelho. Se você quiser contribuir, que benção, você vai ser abençoado. Senão, Deus vai preparar outros meios. Ele quer te abençoar para você ser o canal de benção. Mas, se você não quer, ele vai preparar algum meio. Então, seria mais ou menos o equivalente a isso, contextualizando a nossa realidade. Esther, você é rainha porque há um propósito. Você não ia ser escolhida rainha se não tivesse um propósito. Agora, se você não quiser cumprir esse propósito, se você não quer executar o plano de Deus, Deus vai criar uma outra forma. Ele vai. Por quê? Porque existe uma aliança entre Deus e Abraão. E vai, mais cedo ou mais tarde, ser cumprida. O pacto abraâmico está em Gênesis capítulo 15, versículo 8. Então, tem coisas que você lê e você não percebe que tem os fundamentos no Antigo Testamento. Tem muita coisa no Novo Testamento que os fundamentos estão no Antigo. E, nesse caso, o pacto Abraão requer a sobrevivência do povo dos filhos de Abraão, segundo a carne. Até hoje, recentemente, a BBC, que é um órgão de notícias muito relevante, escreveu lá, dizendo que não entende por que os evangélicos oram por Israel, abençoa Israel, ela não entende, porque aquele Israel de hoje não tem nada a ver com o Israel do Antigo Testamento. Olha que fraqueza. Eles não conseguem entender. Então tentaram dizer, não, o Estado moderno de Israel não tem nada a ver mais com aquele Israel da Bíblia, aquele Israel antigo, não tem mais nada a ver.
Então, eles já fazem, quer dizer, eles estão tentando. Isso é o que os protestantes tradicionais acreditam, que muitos católicos acreditam, que o mundo acredita. Mas nós estamos no pacto abraâmico. A questão é ali, Gênesis 15, 18. Então, o Israel moderno de hoje é mesmo desse aí, sim. A BBC pode falar o que ela quiser, são filósofos, etc., ideólogos, mas Gênesis 15, 18 é o mesmo, sim. Claro, hoje tudo é moderno, todos nós somos estados modernos mesmo, claro. Então, se for levar assim, então não tem mais estado nenhum. Porque quem que é o Egito de hoje? É um país árabe, não tem nada a ver mais com os faraós, não tem nada a ver com a língua egípcia. Então não existe também. Se for levar no... Quem que é o Brasil? O Brasil ficou até pior, né? Nem dá para explicar. Porque a partir de 1822 se criou um país chamado Brasil. Mas o que é isso? Está vendo? Então, se for levar da maneira como a BBC fez, está todo mundo errado. Então, não é assim. Ah, a questão do pacto abraâmico que requer a sobrevivência do Estado de Israel. Por isso que os crentes sempre disseram e repetem hoje, é impossível destruir Israel. Porque senão você quebraria o pacto abraâmico. E quem foi que fez o pacto? Foi Deus. Aí não dá, né, irmão? Se fosse os homens mesmo que fizessem, aí tudo bem, aí eu entendo. Mas é Deus, você tem o autor. Então, por causa desse plano, por causa desse pacto, é impossível destruir Israel. Pode falar o que você quiser, não adianta. Tá? Então, o pacto abraâmico, porque tentaram também lá, o Ramã, na Pérsia, tentou destruir os israelitas, mas o Mordecai, ou Mordoqueu, ele falou, mas peraí, se a Esther foi escolhida rainha, porque Deus tem um plano, mas se ela não fizer, mesmo assim, Deus vai criar um meio, por causa do pacto abraâmico, de Gênesis capítulo 15, versículo 18. Mas o autor não se importa em falar sobre tais coisas, e, admiravelmente, não menciona nenhum nome divino. Então, o autor do livro de Esther, ele está mostrando a providência de Deus, mas não fala do nome de Deus. Ele não fala, Deus vai providenciar, ele não usa esse termo. Vamos ver de novo o nosso textuário. Ele fala assim, olha só. Porque se de todo te calares nesse tempo, socorro e livramento virá de outra parte. Ele não fala que é Deus que vai livrar. Mas a gente entende que ele está se referindo a Deus. Lógico. Mas ele não fala, o nome divino não aparece. Por isso que muitos rabinos, em protesto ao fato do nome de Deus não aparecer no livro, todas as vezes que eles vão ler o livro de Esther, especificamente na festa de Purim, eles estão com o rolo do livro de Esther, eles soltam, eles deixam cair no chão. Aí depois, reverentemente, eles pegam o rolo e continuam a leitura. Aí você que não entende, fala, acho que ele derrubou, né? Não derrubou, não. É protesto por não ter o nome de Deus no livro. É o protesto que eles fazem por não estar o nome de Deus no livro de Esther. Mas você vê a mão de Deus. Você não está o nome lá, mas você vê. Então, parece que o livro é secular, mas não é. É um livro. Por isso que os rabinos também tiveram dificuldade de aceitar o livro de Esther. Eles liam o livro de Esther, ficavam pensando, mas será que esse livro é sagrado mesmo? Porque não tem o nome de Deus, não é possível. E leem, e examinam, e chamam outros rabinos, e discutem, e analisam, e chegam assim de conclusão. É Deus mesmo que está operando. Mas eles esmiuçaram esses 10 capítulos do livro de Esther, esmiuçaram. Não encontraram o nome de Deus lá. Aí ficaram em dúvida. Será que esse é um livro secular? Vai fazer parte das poesias ou das histórias? Mas não é um livro sagrado? Aí depois eles chegaram assim à conclusão. Não é sagrado, sim. Esse livro é sagrado, sim. Embora não apareça o nome de Deus, não apareça a palavra Yahvé, o tetragrama divino, mas aparece a providência de Deus. Aí eles acabaram colhendo. Mas eles tiveram dificuldade também. Porque não encontravam um dos elementos que para eles eram muito importantes, o tetragrama divino, e não encontram lá. Tá? Então, você vê que o livramento que Deus operou, se eu não falasse nada para os irmãos iam achar que está o nome de Deus lá.
É porque eu falei, né? Mas se eu não falo nada, porque muitas vezes eu li o livro de Esther e nunca me dei conta disso. Eu li, para mim é Deus operando, eu nunca imaginei. Depois, numa análise mais profunda na escola teológica, aí que eu me dei conta que realmente não aparece o nome de Deus no livro. Mas eu nem sabia, porque eu li o livro como Deus operando. Em nenhum momento eu questionei qualquer coisa, né? Então, é só na hora que você vai se aprofundar no assunto que você encontra esses elementos. Vagamente, ele falou sobre como, porque se de todo te calares, neste tempo, socorro e livramento da outra parte virá aos judeus. Então, ele fala assim, aparentemente, você não entende que ele não esteja falando de Deus. Por outro lado, Esther tinha chegado ao reino como rainha. Por isso que ele fala, e quem sabe, para tal tempo como este, chegaste a este reino. Esther, capítulo 4. Ora, essa é uma ótima peça de teísmo. Por quê? O livro de Esther é uma excelente obra secular, mas que aponta a crença em Deus. Porque ele, apesar de não falar explicitamente sobre Deus, mostra o trabalhar de Deus, a operação de Deus. Desde a hora que você vê Esther, uma moça judia, que estava excluída da corte medo-persa, ser escolhida como a rainha que vai substituir a rainha Vasti. Outra coisa muito difícil. Ali é uma coisa, só pode ser Deus que fez todo aquele movimento. Porque é muito improvável uma substituição como se deu em relação a Vasti. Porque tudo, é que a gente está lendo a Bíblia, você não consegue ver os preenchimentos históricos que tem ali. Até porque a Bíblia não é um livro de história, é um livro da redenção. Ela tem história, mas não é um livro de história. Mas entre a deposição de Vasti até a escolha de Esther, tem um hiato enorme ali. Provavelmente, nesse período, depois que ele depõe Vasti, como ele está em uma reunião de líderes, provavelmente ele está ali organizando a guerra contra os gregos, que são chamadas as guerras médicas, que vem de Média. Por isso, as guerras médicas, né, que tem na história. Ele deve ter preparado o seu exército, então ele não ficou muito atrás de rainha, essas coisas. Ele depois, e é depois que ele volta, provavelmente derrotado das guerras gregas, é que ele vai sentir a falta da esposa. Aí a necessidade de organizar o Miss Universo pela primeira vez, né? E isso a gente vai ver, próxima aula, você venha para entender como é que foi esse concurso. Ninguém fala isso, mas esse negócio de Miss Universo provavelmente nasceu ali, pelo menos a ideia e o embrião está ali, né? Mas isso é um outro assunto, fica para a próxima aula. E você vê, sim, o trabalhar de Deus, porque a Esther não foi escolhida simplesmente porque ela era um rosto bonito, porque era uma mulher que tinha elegância no seu comportamento. Não foi só isso. Tá? Precisamos entender essas questões. Também não foi porque ela achou graça diante dos eunucos, os cuidadores do reino. Não é isso. Embora tenha esse apontamento em Esther 2:12. Por qual razão, então, Mardoqueu, ou Mordecai, continuava falando na providência divina, mas sem dizê-lo por meio explícito? Por que razão? Ele continua sendo um mistério. A gente não consegue entender por que ele nem mesmo mencionou uma oração a Deus, né, para que Deus mudasse. Ele fala para fazer jejum, tudo, mas ele não é claro a situação, né? Então, a natureza secular do livro de Esther fez com que houvesse uma resistência dos líderes judeus em aceitar o livro de Esther como um livro que nós chamamos de livro santo, né? Livro que entra no canônico. Como é que funciona a canonicidade dos livros da Bíblia?
eles só são reconhecidos como canônicos depois de um vasto período de uso deles como canônico. Então, não tem um concílio que fala, a partir de hoje, o livro de Ester é canônico. Não foi assim. A canonicidade, o fechamento do cânon dos 39 livros do Antigo Testamento, se deu no que foi oficialmente anunciado, foi por volta do ano 100, em uma cidade chamada de Jemima, ou num local também teve um debate, mas o critério foi muito simples. Por que, que esses livros serão canônicos e estes outros não? Porque há anos a comunidade entende esses livros como canônicos. Então não foi, este eu acho que deve ser. Não, pegaram, viam que eram livros aceitos em todas as comunidades, chegou no ano 100 depois de Cristo. Eles simplesmente oficializaram o que já era oficial. Por que, que eles fizeram isso no ano 100? Por causa do cristianismo. Os cristãos usavam os livros. E aí eles ficaram preocupados que os cristãos estavam associando os evangelhos junto com os livros. Então ele falou, não. Os únicos livros canônicos são esses 39 do Antigo Testamento. Essas cartas de Paulo aí não têm nada a ver, não. Então foi uma tentativa de preservar o judaísmo da nova fé. Já o cristianismo, que aceitava Atos, os evangelhos e os 27 livros do Novo Testamento, ele vai oficializar só no quarto século. Oficializar não significa que já não existisse, já existia. Então, às vezes, eu ouço pela internet pessoas de fé católica dizendo que foi a Igreja Católica que inventou a Bíblia. É gente que não conhece a história, não tem o menor conhecimento, ou se conhece, está usando de má fé, desonestidade intelectual. Porque esses livros foram apenas apresentados oficialmente, o que já era de comum aceitação. Ninguém chegou no concílio e falou, olha, esse é sim, esse não. Não, eles simplesmente falaram, quais são os livros que são aceitos por todas as comunidades cristãs? Esses 27. Então são 27. Pronto, fechou o cânon. Só oficializou. E por que, que a igreja foi obrigada a oficializar? Por causa da heresia também. Marcião, um comerciante rico de Roma, mutilou o evangelho de Mateus, quis fazer algumas coisas lá, então os cristãos, preocupados com isso, falaram, não, nós não podemos aceitar isso, só são os 27 mesmo, para não ninguém mais, para não acontecer como modernamente aconteceu com o mormonismo, né? Inventaram um outro livro e apelidaram de outro evangelho de Jesus Cristo, é bem outro mesmo, não tem nada a ver com o que foi aceito pela igreja primitiva, que são apenas os 27. Então, essa é a maneira que foi. A igreja, ela não tem autoridade para dizer que esse ou aquele. Não. É uma própria obra do Espírito Santo que vai ensinando os cristãos quais são os livros que devem ser acolhidos. E quando chega no quarto século, fala, não, são esses que a comunidade tem aceito até hoje, só esses 27. Ou os judeus, no ano 100, não, são só esses 39 que a comunidade acolheu. Então, precisa tomar cuidado para não achar que um concílio tem a força de canonicidade. Não tem. Não tem força de autoridade. Eles apenas oficializam o que já era comum. É mais ou menos hoje eu chegar e querer dizer vamos oficializar o nosso país chamado Brasil. Mas já existe. Eu só estou oficializando o que já existe. Eu não estou inventando uma coisa nova. É mais ou menos só para vocês entenderem a ideia, aguardando as devidas diferenças e proporções de data. Então, visto ser este o único livro do Antigo Testamento que estava completamente dedicado ao tema da providência divina, sua posição no cânon do Antigo Testamento foi mantida. Eles tiveram um pouquinho de preocupação, falaram, desses 39 livros, esse livro de Ester aqui está meio estranho, está meio diferente. Aí depois ele falou, não, mas aqui fala da providência divina. Falou, não, então realmente ele tem que permanecer aí sim, porque ele fala da providência divina. Então o livro de Ester tem sido apontado como muito secular. É um livro muito secular. Mas talvez nós tenhamos aqui uma super piedade, né? Porque o autor sagrado consegue falar para um público secular que existe um Deus presciente, o Deus da providência.
Então, é um aspecto muito interessante. No judaísmo posterior, os piedosos evitavam pronunciar o nome divino. Talvez esse seja um dos motivos, até hoje, né? Eles não pronunciam o nome divino. Eles preferem, todas as que aparecem o tetragrama, as quatro letras consonantais de um dos nomes específicos de Deus, eles preferem chamar Hashem, ou Shem, né? Hashem, o nome. Então, até hoje, o judeu não fala Yahvé te abençoe. O judeu nunca vai falar isso. Ele não fala e não usa a expressão Yahvé, em hipótese alguma, por causa do mandamento que fala não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão. Então, nesse temor, hoje a gente nem sabe a pronúncia do tetragrama divino. Há uma possibilidade de ser Javé. Jeová foi uma corruptela do nome. Yahvé foi uma convenção humana que adentrou na nossa Bíblia a partir da Idade Média, especificamente com Martinho Lutero. Lutero traduziu para Jeová, mas isso é uma impossibilidade, essa tradução. Mas ficou assim, deixa assim mesmo. Não adianta a gente querer mexer, mas esse nome, a palavra Jeová, não tem na Bíblia. Vem de Yahvé e os sinais de Adonai. É uma palavra híbrida. A palavra Jeová é híbrida. É uma corruptela da palavra Yahvé e da palavra Adonai. As duas juntas deu Yehová. Então, não tem na Bíblia essa palavra. Foi uma tradução de Lutero e passou pelas Bíblias, na nossa língua aparece. É pecado falar? Não, irmão, fica à vontade. Eu só estou dizendo a história, que nós não estamos numa escola, né? Então, na escola que a gente aprende isso. Mas você pode pegar qualquer dicionário e ver lá. Ele só iria estar lá a história. Então, essas seitas religiosas que levantaram um cavalo de batalha em cima do nome Jeová estão perdendo tempo. Porque esse não é o nome, não é nem essa expressão. Então, existem nomes específicos de Deus, que só o Deus Israel tem. Existem nomes genéricos que o Deus Israel tem, mas pode se chamar qualquer divindade, inclusive divindade falsa. Então, no judaísmo, eles, com medo de usar o tetragrama divino em vão, eles falavam, então, que o nome te abençoe, se referindo ao nome. Então, eles não usam, eles não citam o nome. Eu morei em Israel, e uma vez eu estava nas montanhas de Golã, o Mar da Galiléia fica lá embaixo, eu estava nas montanhas de Golã. Lá tem aquele sistema de asa delta, de pular com asa delta. Eu estava com um rapaz que pulava asa delta, e o nome dele era Ren. Ren Kohen. Então, Kohen em hebraico é sacerdote. Então, eu sabia que ele era levita. E depois que pulou asa delta, tudo bonito, tiramos foto e tal, a gente foi comer uma batatinha frita lá. Aí, estava comendo batatinha frita, ele falou assim para mim, eu não sei porque vocês, cristãos, ainda continuam acreditando em Deus. Eu perdi minha família inteira no holocausto. Mesmo que eu quisesse, eu não consigo acreditar em Deus. Perdi meus avós, tanto da parte da mãe, quanto da parte do pai. E falou a história. Eu falei, bom, rei, então, já que você não acredita em Deus, você poderia pronunciar para mim em hebraico o nome de Deus? Eu falei, ah, mas aí também não dá, né? Ele não acredita em Deus, mas tinha tanto temor para não pronunciar o nome. Não pronunciou. Mas aí também é demais, não é porque eu não acredito. Quer dizer, está tão forte no judaísmo não pronunciar o nome, o tetragrama, que até o ateu não consegue pronunciar o nome divino. Olha que situação, né? Então, essa ideia de não pronunciar o nome de Deus pode ter sido um dos elementos que o nome não esteja presente no livro de Esther. Isso é uma possibilidade. É fácil substituir, então, a verdadeira espiritualidade pela ostentação, né? Isso é muito fácil. Já o autor do livro de Esther, ele vai mostrar algo muito simples, muito fácil. Ele não fica criando uma história mirabolante, sabe? Que, não, é uma coisa simples, ele está contando uma história. Mas só que você vê as lições extraordinárias do livro. Então, primeiro, o Mardoqueu, ele não ficava querendo externar uma fé. Né? Porque é interessante. Às vezes, a pessoa tem necessidade de externar uma religiosidade. Mas não é aquilo. Ele não vive nada daquilo. Então, a pessoa mostra uma coisa que não é.
Tá? E o Mardocai não tem essa necessidade. Ele fica lá na dele, ele é um judeu piedoso, está lá na fortaleza de Susã, servindo. Ele não fica querendo dizer que ele é um judeu justo, reto, piedoso. Não, ele é apenas um homem piedoso. Ele vive uma fé com intensidade, com amor e com piedade. Isso que nós temos que viver. Assim como Mardoqueu, que estava lá naquela sociedade medo-persa, mas ele era um homem piedoso. Ele entendia coisas que a maioria dos judeus. Quantos judeus tinham no Império Persa? Um monte. E por que só essa história? Por que só esse apontamento? Porque ele tinha sensibilidade espiritual para viver essa experiência extraordinária que passou para toda a cultura do judaísmo. Essa é uma daquelas festas que ainda é comemorada hoje. A festa do Purim, a festa do livramento. Graças, então, à piedade, o amor e à sensibilidade espiritual do Mardoqueu de enxergar o agir de Deus sem grandes complexidades, sem nada disso. Se ler os 10 capítulos do livro de Esther, na verdade, eu sugestionaria que você lesse os primeiros 4 capítulos. Que ainda nós estamos nessa fase. Mas você lê, é um livro, está contando uma história, e aí você vê a providência divina sem explicitar o nome de Deus. Então nós concluímos o livro de Rute e iniciamos então esse livro de Esther. Rute é cheio de referências do nome de Deus, né? É o contrário. O livro de Rute fala muito do nome de Deus. Já o de Esther. Sua característica principal é exatamente a ausência do nome de Deus. Então, enquanto um fala muito de Deus, esse não fala nada de Deus. Mas, incrivelmente, ambos os livros falam de providência, a mesma coisa. Tá? Então, nem por isso, embora o livro não fale explicitamente sobre Deus, ele mostra, então, a atuação divina de maneira implícita, não explícita. Esther não contém, então, alusões diretas ao Deus da Providência, mas nos apresenta um roteiro histórico que, por intermédio dessa história, você vê a operação e a atuação de Deus. Então, primeiro, vamos ver a organização do livro desses 10 capítulos. De novo, eu repito, seria importante você ler pelo menos os 4 primeiros capítulos que já vão te dar base da história. A categorização do livro de Esther. Da mesma forma que o livro de Rute, o livro de Esther pertence àquilo que ficou dividido pelo povo judeu para melhor compreensão de escritos. Escritos. Para nós, cristãos, nós chamamos de livros históricos. Então, se você estiver na escola teológica, quem está fazendo o curso agora do CFO, que é o curso de formação de obreiro, a primeira aula que a gente vai enfatizar é a Bíblia, que é a palavra de Deus. E a gente fala sobre essa divisão pedagógica. A escola teológica trabalha com mais especificidade, né? Trabalhamos lá Pentateuco, livros históricos, livros poéticos e livros proféticos, com uma subdivisão, profetas maiores e profetas menores. Já os evangelhos, já o Novo Testamento, a gente trabalha como evangelhos, livro histórico, que é o livro de Atos dos Apóstolos, epístolas, e epístolas que pode ser subdividida em gerais, pastorais, aí é outra coisa, e revelação, que é Apocalipse. Então, assim como tem 4 divisões com uma subdivisão no Antigo Testamento, ou seja, Pentateuco, livros históricos, livros poéticos, livros proféticos, com essa subdivisão profetas maiores e profetas menores, por causa do conteúdo dos livros. O Novo Testamento também. A gente trabalha como evangelhos, o livro histórico de Atos, epístolas e revelação. E nas epístolas tem essa subdivisão, como epístolas universais, epístolas gerais ou epístolas pastorais, especificamente específica. Então, essa divisão a gente aprende tudo na escola teológica. Quem está dando aula agora de epístolas, se não me engano, epístolas
pastorais, não me engano é o pastor Frank Sney, e quem está dando de epístolas gerais, acho que é o pastor Marcelo Nejo, e Evangelhos e Atos, é o pastor José Roberto, da Sociedade Bíblica do Brasil. Está lá no curso de ensino, do esse curso teológico médio. Então, eles estão tendo aulas específicas de cada grupo. O livro de Ruth e de Esther está no grupo de livros históricos. No judaísmo, a divisão é da lei, né, a Torá, e escritos, salmos, né, também, e profetas. É, né, uma divisão um pouquinho diferenciada. Nessa seção, então, escritos ou livros históricos, integra esse, o tanto Ruth, ao lado de Ruth, né, Esther integra o que nós chamamos de Miglot. O Miglot são 5 livros curtos, lidos nas festas judaicas. Especificamente para as festas judaicas, eles são lidos. É, a categorizações de Ruth e de Esther são semelhantes na Bíblia, na nossa Bíblia, porque eles estão nos chamados livros históricos. Por sua reconhecida canonicidade, Esther compõe o conjunto de revelação, escrita, completa e perfeita, palavra de Deus. Nós acolhemos, então, o livro de Esther como um livro histórico, como um livro que revela a providência divina. As características literárias do livro de Esther. Bom, esses 10 capítulos do livro de Esther, o que destaca como característica literária é a historicidade dele. Ele dá, nós lemos aqui no início, ele fala sobre um rei persa chamado Assuero, que é a palavra persa, porque a palavra grega é Xerxes. Xerxes I, tá? Esse seria o rei. Então nós temos, ele dá exemplos dessa historicidade. Ele fala do tamanho do Império Persa, ele fala quantas províncias era dividido o Império Persa. Então é fácil você estudar e verificar. É fácil, é, sei lá, pegar, você vai ver quantas províncias era, se era mesmo da Índia até a Etiópia, ou seja, da Ásia até a África. Você consegue verificar, é verificável a historicidade. Em vários, há outros detalhes, além do seu caráter de fonte primária, para uma festa comemorada até hoje, embora totalmente, em alguns casos, desvirtuada, né? Festa do Purim hoje, em Israel, no Israel secular, não tem muito a ver com o livro de Esther, não. Embora eles falem que tem, mas está parecendo mais uma festa de carnaval do que teve um ano bem atrasado da Israel, que na festa do Purim, um clube mundano, chamou o Sargentelli com as mulatas lá para ir dançar. Vê se tem sentido isso. Na festa do Purim. Mas é claro que eles tentaram o quê? Eles pegaram a festa do Purim e secularizaram de uma maneira pervertida. Mas claro que a maioria da população ainda, na escola, as criancinhas aprendem a festa do Purim com o sentido primário. Por isso que tem a menininha que se veste de Rainha Esther, o menininho que é o Mardochai, o Mardoqueu, tá? Quem é o Mal Ramã. Então, e há o teatrinho lá na escola, nas escolas seculares. Tá? Então, anualmente, os judeus comemoram essa festa que está registrada em Esther, capítulo 9. O estilo, então, narrativo, primeiro, histórico, você tem provas históricas. Segundo, é um diálogo. É claro que menos do que o de Ruth. O de Ruth, você vê que é um diálogo contínuo entre Ruth e a Noemi, e vai se dialogando o tempo todo. Esse é menor, mas você vê que há o diálogo com Mardoqueu, com a própria Esther, a Esther com o rei, o Ramã com os seus familiares. Então, também tem diálogo. Mas o texto é mais narrativo. Tem, mas é mais narrativo. E, nesse caso, difere do livro de Esther. E a autoria desse livro? Quem é o autor? Ah, irmão, o autor é Deus. Claro, todos os livros da Bíblia, o autor é Deus. Estou falando o autor humano. Quem é o autor humano do livro de Esther? Bom, ele é desconhecido. Ninguém sabe quem... Não sei se não sabe, pode ser o próprio Mardoqueu, né? Mas ninguém sabe, não está claro. Não sabemos, então, quem é o autor. Muitos estudiosos consideram que o livro foi escrito por um judeu que viveu no Império Pérsia.
Aí sim, por que que chega-se a essa conclusão? Que foi um judeu que morou no Império Pérsico? Pelo fato do autor demonstrar amplo conhecimento sobre a cidade de Susã, que era um palácio real, uma fortaleza onde ficavam os reis medo-persas. Embora a grande capital é Persépolis, né? A grande capital do Império Persa. Mas os detalhes que ele cita ali faz parte da cultura persa. Até hoje, se for nesses monumentos de hoje no Irã, que é a Teherã, a antiga Pérsia, você vê as artes refinadas que eles têm. É impressionante, até hoje. Então, você volta um pouquinho, se você for visitar Persépolis, no atual Irã, você vai ficar admirado de ser uma cidade de quase 3 mil anos e ver as colunas, as obras em alto relevo, tudo. Na próxima aula, eu trouxe bastante figuras para vocês verem a cultura dos persas, como nos impressiona ainda hoje. É diferente daquela egípcia, mas é muito interessante. Considerando, então, esses elementos, quais? O conhecimento da cidade de Susã, a estrutura, os documentos do Império Persa, os costumes do Império Persa, a gente chega à conclusão que é alguém que vivenciou esse período. Considerando essa possível autoria e essas evidências internas, acredita-se, isso aqui são apenas possibilidades, que o livro seja do século V antes de Cristo. Então, por volta do ano 460 antes de Alexandre o Grande. Foi antes, logo após a morte do rei Assuero, o Xerxes, que foi por volta do ano 465 a.C. Isso é uma possibilidade, apenas uma possibilidade. Outro fator levado em conta para a datação é a ordem linguística do livro. O autor emprega palavras persas. Então, possivelmente, então, foi sobre a influência persa, né? Então, você vê palavras persas no meio da escrita que foi em hebraico. Mas ele não fez uso algum de expressões originárias do grego, porque o grego é posterior. Porque tem gente que fala assim, não, o livro de Ester foi escrito já na época do Império Macedônico grego. Não é possível, porque você não vê a influência grega no livro de Ester. Diferente, por exemplo, do livro de Macabeu, que não é nenhum livro bíblico. Os Macabeus, você vê a influência grega explícita, porque ele foi escrito de fato dentro de um contexto greco. Grego. Então, esse, você percebe que ele foi escrito dentro de um contexto persa, medo-persa. Porque as expressões que estão ali estão falando sobre a Pérsia, e não sobre os gregos. O contexto histórico, isso é uma das obras de arte, como que era o povo medo-persa, como que eram os iranianos da época, né? Isso aí são o povo hebreu no exílio. Bom, então, para a gente entender esse contexto histórico, o livro histórico de Ester, ele é importante que ele vai acontecer basicamente no período final da monarquia. Então, quando a monarquia é destruída pelo Império Babilônico, os judeus são enviados como cativos para o Império Babilônico, e aí o Império Babilônico cai, vem o Império Persa. Ou seja, 70 anos depois do domínio da Babilônia, os medo-persas tomam a cidade da Babilônia. Em 722 a.C., houve a queda de Samaria, ou seja, o reino do norte de Israel foi destruído pelo Império Assírio. 100 anos depois é a vez de Judá, no sul, que é destruído pelo Império Babilônico. A Babilônia levou três levas de cativos. A primeira, no ano 605, é a turma de Daniel. Mas ali só foi a elite, né? Não foi qualquer pessoa que foi levada por cativo. Essa é aquela. Nabucodonosor não era nem rei nessa época de 605, era o pai dele. Nabopolassar era o rei. E Nabucodonosor era um capitão do exército, era o príncipe herdeiro, mas ele veio acompanhado de Nabuzaradã, que era o grande capitão da guerra, e eles pegaram a elite judaica. Aí está Daniel, Ananias, Azarias e Misael.
Eles são levados para a Babilônia. Então é elite, só gente que produziria alguma coisa para o Império Babilônico. A segunda leva, em 597, também foi uma elite. Foi a hora que foi o sacerdote Ezequiel. O profeta Ezequiel é dessa segunda leva aí. Ainda foi uma elite. Agora, de 586, aí de verdade foram o povão do modo geral. Por isso que muita gente fala que 605 não é bem um cativeiro. Porque o povo ainda estava lá, estava o reino de Judá, a mesma coisa. Então, o rei chegou e falou, eu quero a elite, os intelectuais, quero levar para a Babilônia, os sábios. E levou, e chegou lá, eles não eram escravos, né? Porque, na verdade, os sábios participavam da mesa do Nabucodonosor. Então, imagina, os sábios eram bem tratados na Babilônia, né? Então, não dá bem. Aí, a segunda turma, já foi um pouco complexo, mas eles tinham um bairro próprio. O Nabucodonosor deu um bairro para eles. Agora, a última turma, aí eles estavam enfurecidos, né? Eles destruíram, eles queimaram Jerusalém. Então, essa turma é a turma do cativeiro mesmo, foi levado cativo de verdade para lá. Então, são essas as situações. Tá? Conforme o profeta Jeremias profetizou, e aí eu precisei corrigir a sua lição. A ação não é que o cativeiro duraria 70 anos. O profeta Jeremias ele não fala isso. Ele fala que o domínio babilônio duraria 70 anos. Não é o cativeiro. Embora as pessoas peguem o cativeiro de Daniel, porque é Daniel que entendeu com o profeta Jeremias, só que lá a palavrinha é clara, é 70 anos de domínio da Babilônia. É 70 anos para a Babilônia. E aí a maior parte das pessoas entenderam que o cativeiro duraria 70 anos e ficou por isso mesmo. Tudo bem, eu entendo, eles pegam 605, pegam a ida de Daniel, que é a primeira. Só que aquele cativeiro, mas nós vamos considerar o cativeiro a partir da primeira leva de judeus? É meio difícil sustentar isso. O cativeiro de verdade se deu com a destruição de Jerusalém, mas aí dá só 50 anos. Não dá 70. Então, a Bíblia, no profeta, essas passagens de Jeremias, todas falam, usam até a palavrinha hebraica, lá vavel, que é lá, é para, vavel é Babel, para a Babilônia. 70 anos para a Babilônia, para o domínio que a Babilônia teria sobre os povos. Dá 70 anos mesmo. Tá? Então, eu fiz apenas essa correção aí na lição. Embora eu até respeito, porque tenho um monte de teólogo que defendeu essa tese. Você já ouviu falar 70 anos de cativeiro e tal? Tudo bem, eu entendo. Pega o ano 605, também dá. Mas a palavra ali é para a Babilônia, domínio da Babilônia. Foi um período em que Deus tratou com Judá, principalmente para extirpar a idolatria que havia contaminado a nação. É, isso é verdade. Depois que Israel voltou do cativeiro babilônico, nunca mais adorou ídolos. Irmão, você pegar aquele livro de Juízes, misericórdia. Cada hora é um deus falso eles adorando. É Baal, é Astarote, é Moloque, é Star, é uma confusão. Mas depois que eles foram levados para cativeiro, eles foram curados. Pode ver que Jesus chamava a atenção dos judeus pela hipocrisia deles, mas não por idolatria. Eles não são, pode ler o Novo Testamento, eles nunca são repreendidos, exortados por causa da idolatria. São sepulcros calhados, hipócritas, um monte de coisa, menos idólatra. Pode ver. E antes do cativeiro é só idolatria, o problema é idolatria. Você pode ler os profetas, eles só falam de quanto idolatria. Foi então um período em que Deus tratou de libertar o povo da idolatria. Eu pus aí o meu livro, aquele meu primeiro livro, que é o Povo de Israel, que é o livro que a gente usa até na história do povo judeu 1 e história do povo judeu 2. Esse livro vai te ajudar a estudar os períodos históricos. Então, se você quiser estudar de maneira histórica, está aí uma sugestão. Tá? Esse livro que foi escrito com esse... Esse livro nasceu, na verdade... Muitos anos atrás, talvez alguns irmãos ainda aqui são do século passado, vão lembrar, né? O pastor Ezequias deu um seminário aqui sobre Israel. O pastor Nestor lembra, né? O senhor era jovem, né, pastor? Estou brincando. Olha, irmã, que fraqueza, irmã. Então, aqui foi dado uma palestra sobre o povo de Israel. E eu era aquele menino que estava passando aqui, naquela época era transparência, né? Nem tinha slide. Ficava pondo os mapas que eu mesmo desenhava e ajudava aqui o pastor Ezequias aqui a pôr as transparências. Né? Daquilo,
que aí eu fui, mudei para Israel, depois voltei, e aí eu fiz, peguei bastante documento e foi, aí virou esse livro. Esse livro, então, ele é um livro que nasceu naqueles simpósios sobre Israel. Aquela é a ideia, ela, o embrião está ali. Depois, claro, que a gente foi aumentando, dando uma nova perspectiva, mas é dali que nasceu esse livro. Então, Deus abomina todo pensamento, sentimento ou comportamento idolátrico. E, infelizmente, isso é o que existia no mundo antigo. Por isso, nada em nossa vida pode ocupar o lugar exclusivamente que pertence ao Senhor, a Deus. A soberania de Deus não encontra limites. Não tem limites, ele age. Mesmo quando tem uma porta fechada, nós temos uma campanha em Vila Padre Anchieta sobre o, a gente chama a campanha de 5 quinta-feiras do mês de agosto como clamor piedoso. Nós estamos na segunda quinta-feira, que foi a quinta-feira passada, dia 8. E já tem irmãos contando milagres extraordinários. Porque o nosso Deus é o Deus que opera, né, para cumprir os seus propósitos. E o fim do exílio? Ao mesmo tempo em que julgava Judá, curando ele da idolatria, Deus exercia o quê? O juízo sobre a Babilônia, sobre as atrocidades que eles cometeram. Deus já havia julgado a Síria, né, através do profeta Naum, isso fica claro, e porque Deus não adianta, irmão. Mesmo quando ele usa uma pessoa para fazer a vontade dele, quando há excesso, as consequências virão. Né, as consequências virão. Em 539, Deus levantou Ciro. Ele chama Ciro de ungido dele. Era um pagão. Ciro é um persa. Mas Deus usa até o pagão, irmão. Deus usou Ciro. Ele derrotou os babilônicos, então Deus usou Ciro para exercer juízo sobre a Babilônia e trazer o povo judeu de volta para a terra. Logo no primeiro ano do Ciro, está lá, ó, despertou o Senhor o espírito de Ciro, rei da Pérsia. Isso é fato, está lá escrito, irmão. Você precisa estudar historicamente. Tem um rei chamado Ciro que derrotou o Império Babilônico, ele juntamente com Dario. Por isso que o Império é Medo-Persa. Dario é Medo e Ciro é Persa. Só que Ciro não era rei, Ciro era conquistador, Dario era administrador. Dario era o rei, era o comandante administrador. É igual quando você tem o pastor evangelista e o pastor que pastoreia, né? É diferente. O evangelista sai pregando e ganhando almas. Tal. Aí vem o pastor que vem pastoreando, é um outro estilo, né? Então também os dois, você tinha o Ciro persa e o Dario meda. Daniel havia se humilhado, então, diante de Deus, porque Daniel percebeu que tinha passado 70 anos de domínio babilônico. Então, ele vai orar para Deus restaurar a nação. O ensino bíblico a respeito do nosso relacionamento com a estrutura do poder terreno é sempre confiar na soberania de Deus. Então, irmão, não precisa ficar desesperado com nada. Seja um cidadão justo. Não dê o seu voto para pessoas que não te representam, que não representam seus valores. Não troque o seu voto por um prato de lentilha, porque tem muito crente assim. Não, irmão, é que eu quero ganhar não sei o quê. Troca o seu voto por um prato de lentilha. Não. O voto do crente tem que ter a ver com os valores da nossa fé. Então você não pode votar em algo. Bom, poder pode, né? Mas não deve. Poder pode, porque você pode fazer o que você quiser. O que você não deve é dar o seu voto para um incrédulo, para um idólatra. Isso é bom você evitar. Só no último caso. Aí você vota no Ciro mesmo, fazer o quê? Mas você pode, se você tem opção, não faça isso. Tá? Mas estou falando Ciro aqui do persa, tá, irmão? Não se confunda as coisas. Ciro ou persa, tá? Não vamos confundir as coisas. Então tenha prudência. Tá? Vote em alguém que expressa o seu valor, a sua família. Como você não pode ir sem ver alguém que tenha capacidade de representá-lo? Não faça bobagem, irmão. Uma vez eu era candidato, né? Hoje eu não sou mais, mas eu era. E eu estava aqui na nossa igreja, aqui, ó, exatamente aqui. O irmão chegou para mim e falou, eu não vou votar no senhor não, irmão, vou votar em Beltrano. Eu falei, perfeito, irmão, o senhor tem que votar em quem te representa. Ele representa os seus valores, o senhor tem o mesmo caráter dele. Ele, o senhor está me ofendendo. Por quê? Porque você sabe que o meu candidato é um ladrão. Eu falei, ah, irmão, é difícil, né? É difícil, né, irmão? Ué, você tem que votar em quem te representa, os seus valores. Você não pode, você manda alguém tão capaz quanto você. Você que tinha que ir lá. Mas como não dá, isso é a democracia representativa.
Para mim isso é uma coisa tão óbvia, né? E Deus nos dá essa oportunidade de poder colocar alguém que representa os nossos valores. Agindo assim, podemos ter uma vida o quê? Quieta e sossegada, com toda piedade e honestidade. Olha que bênção, é mesmo. Você tem representante, você se preocupar, você tem representante lá que vai defender os seus valores e contribuir para que o cumprimento do maior propósito de Deus é que todos os homens se salvem. Então, você põe uma pessoa que dá bom testemunho, as pessoas ficam conhecendo a igreja. Falou, eu vou visitar a igreja desse irmão, ele é uma bênção, né? Uma pessoa que tem temor de Deus. E o que aconteceu com o pós-exílio? Então, Esther registra, o livro de Esther registra fatos ocorridos na capital do Império Persa. Não é bem a capital, era uma espécie de palácio de inverno, né? Alguma coisa assim, em Susã. E o retorno dos judeus para Jerusalém. Bom, mais ou menos, os historiadores estimam, parece meio exagerado, né? 1 milhão de judeus vivendo na região da Babilônia. É uma cidade de Campinas dentro da Babilônia. Campinas tem 1.200.000 pessoas. Então, eu acho que está meio evangelístico esse número, que é evangelástico, né? Talvez não seja bem 1 milhão, mas uns 70 mil. Está meio... Não sei se caberia 1 milhão de judeus dentro da Babilônia, eu tenho minhas dúvidas, mas eu respeito o autor aqui. O Flávio José também. Ele fala que quando no ano 70 tinha 1 milhão de judeus dentro de Jerusalém. Não cabe. Pega a cidade de Jerusalém e faz a conta, não cabe, cabe 100 mil. Então, não sei de onde ele tirou 1 milhão. Mas a gente fica quieto, né? Não vamos perder a amizade com esses historiadores, né? Eles escreveram tanta coisa bonita, né? É, tem uma fraquezinha. Estima, é estimativa. Muito difícil 1 milhão. 1 milhão é muita na Babilônia. Não tem cidade no mundo antigo que tem 1 milhão de pessoas. É hoje que as cidades são mega cidades, né? Você pega São Paulo... Mais de 14 milhões, cidade do México, né? Tóquio no Japão, Xangai na China. Mas isso é uma coisa nova, irmão. No mundo antigo, uma cidade com 1 milhão de pessoas, é difícil, né, irmão? Estou falando porque eu sou da área de história, né? Eu tenho dificuldade de ver uma cidade com 1 milhão de pessoas, mas enfim. Mesmo com o decreto, então, de Ciro, que permitia a volta para Jerusalém, a maioria absoluta dos judeus decidiu pelo que lhes parecia cômodo. Mas isso é normal, irmão. Eu já falei isso para vocês. A maioria das pessoas que moram em Campinas não são de Campinas. Tem muita gente que nasceu aqui. Mas a maioria veio de uma outra cidade. Chegou aqui em Campinas, criou raízes. Agora você chega normal, você tem que voltar para a sua cidade. Você veio aqui só por um período. Depois de 70 anos, você vai voltar para a sua cidade, irmão? Difícil, não é? Mas quem tem fé... Aí, ó. Quem tem fé, não, eu vou voltar para eles. Não tem nada em Jerusalém, irmão. Jerusalém está tudo queimado, tudo quebrado. Tem raposa e coruja. Ah, mas eu vou porque eu não tenho fé. Vamos restaurar. Então, aí é fé. Está tudo bem. Aí é fé. Mas não tinha 1 milhão de pessoas. Mas vamos dizer de 1 milhão. Quanto você acha que vai voltar? De 1 milhão. O dízimo, irmão, provavelmente. Mas nem dá. Não volta 100 mil. Você viu quantos volta? 30 mil. Não volta. Tá? A maioria das pessoas só voltou, sabe quem? Religioso. Sabe, quem é só crente mesmo, que vem na escola bíblica dominical, mesmo no dia dos pais. É crente, irmão. Que a irmã fala, ah, irmão, tem que matar a galinha, até pôr no fogo. Não vem. Não vem, não dá. Estou brincando. Está tudo certo. Hoje é um dia especial, né? Dia dos pais. Fique em paz, irmão. Mas não volta. Você já está acomodado. Você saiu do vale do Jequitinhonha, veio morar aqui. Depois de 70 anos, você vai voltar para o vale do Jequitinhonha, irmão? Numa cidade como Campinas, com todo o respeito, mas aqui é uma cidade de tecnologia. Metrópole. Hoje tem os melhores índices de desenvolvimento. A sua cidade, Campinas. Não só Campinas, Indatuba, Jundiaí. Toda a região metropolitana aqui é alto índice de desenvolvimento. É, hoje tem político falando mal da cidade, mas isso é só agora, né? Daqui a pouco ele começa a falar bem de novo. É só porque não ganha eleição. Mas na hora que ele ganhar, ele começa a falar bem de novo, né? Porque a cidade de Campinas é boa, não tem jeito de falar que é ruim. Vai falar que é ruim a cidade de Campinas? Como? Agora, só consegue mensurar quem visita outras cidades. Quem conhece outras cidades nesse Brasil, aí consegue valorizar. Igreja é assim também, viu, irmão? Igreja é a mesma coisa. É só quem conhece outras que valoriza a sua, né? Então, somente cerca de 50 mil voltaram para Jerusalém. Por isso que eu acho que esse 1 milhão ficou um pouco exagerado. De 1 milhão de judeus, 50 mil só, irmão?
Aí é difícil, né? Primeiro liderado por Zorobabel e Sealtiel. Uns falam que Zorobabel é o mesmo. Então há eu tento explicar isso no meu livro. São quatro levas de volta? Voltaram quatro levas ou voltaram três? Porque a Bíblia aparentemente dá a impressão que são quatro. Então aí nós precisamos entender um pouquinho questões históricas. E o período da história que vamos narrar aqui é o capítulo 6 do livro de Esdras, que vai falar sobre mais ou menos um intervalo de 60 anos. É na segunda metade desse período que passam os fatos do livro de Esther. Então já havia o pessoal voltado para a terra de Israel, mas a maioria tinha ficado no Império Persa, era muito melhor. E quais são os propósitos de Deus e a mensagem? O principal propósito do livro de Esther é registrar a providência de Deus. Ao decidirem permanecer na Babilônia, sob os domínios do Império Persa, os judeus olharam para o quê? Para a estabilidade econômica. Isso não é errado. Eu mando meu dízimo lá para a igreja, mas eu vou ficar trabalhando aqui. Foi isso que eles, né? Então eles não, eles ficaram mais na perspectiva de uma sociedade economicamente estável. Os persas tinham fama de benevolência com os povos que eles dominavam. É verdade, os persas não perseguiam. Se quisesse ser judeu, podia ser, eles não tinham problema. O retorno a Jerusalém exigia o quê? Renúncia. Você tem uma casa, tem que vender. Porque depois de 70 anos, você está estabilizado economicamente, irmão. É só você pensar. Você não vê? A pessoa vai para os Estados Unidos, dificilmente volta para o Brasil. Há exceções, mas é difícil. Tá? E outra, é igual a igreja, irmão. Você ficar um ano longe da igreja, a hora que você voltar, está diferente. Já parece com outro povo já. Primeiro que tem um grupo que já é promovido para as mansões celestiais. O grupo que fica vai mudando. Então você chega na igreja, você conhece só aqueles irmãos, né, que você vê, né? Porque então ficou um tempinho fora, a hora que você volta já está diferente. Imagine então 70 anos depois. A turma de Daniel, por exemplo. Daniel está com 80 anos quando ele é jogado na cova dos leões. Na verdade, ele não foi nem lançado, né? Acho que colocaram ele porque é com 80 anos. Embora, claro, que uma pessoa com 80 anos no tempo antigo não necessariamente é um 80 anos hoje, né? Então são questões diferentes. Mas Daniel tinha mais de 80 anos quando ele foi colocado na cova dos leões, né? Você pensa que é um mocinho de 18 anos. Não, mocinho, quando ele foi levado para a Babilônia. Mas já tinha passado 70 anos, ele não está orando lá para voltar. Então já passou muito tempo. Para muitos, pareceu melhor então ficar na Babilônia. Claro, por essas questões econômicas. E então a questão da falsa estabilidade. O livro de Esther nos transmite o perigo do mundo. O mundo às vezes parece que dá liberdade, mas a primeira oportunidade ele te persegue. Então parece que você está num ambiente. Irmão, vou dar um conselho. Não vai querer ser aceito pelo mundo. Tem gente que vai fazendo média com o mundo para ser aceito, para ser reconhecido. Esquece, você não é do mundo. Não precisa se esforçar para agradar o mundo. Agradar aquele amigo do, sabe? Vou tentar ser, suavizar, embalar o evangelho. Não precisa. Porque a primeira oportunidade ele vai te perseguir. Não se iluda. Então, o Império Persa, benevolente, carinhoso, deixa, primeira oportunidade, todos os judeus serão mortos. Então, não adianta. O diabo é o diabo. Ele não muda. Às vezes ele parece com um bichinho de pelúcia. Não se iluda. Tá? Não tem vantagem no mundo. Estava tudo indo muito bem em Suzã. Até surgir a ordem de extermínio do povo judeu. Que dureza, né, irmão? Tá tudo bonitinho. Aí, oh, nós devíamos ter ido para Jerusalém. Claro que teve alguém falando: oxa vida, se a gente tivesse ido para Jerusalém, nós não estaríamos nessa situação. Que escolha errada nós fizemos. Aquelas coisas, né? Por causa da falsa segurança que tinha. O povo de Judá dependia novamente da intervenção divina. Só um milagre. Só um milagre. Esther nos mostra, o livro de Esther nos mostra Deus agindo mais uma vez, cuidando do povo no grande Império Persa. Então, seja qual a circunstância, é sempre melhor confiar no Senhor. Ah, confie em Deus, porque uns confiam em carros, outros em cavalos. O poder econômico hoje. Tem gente que confia no seu poder econômico, acha que o dinheiro compra tudo.
É, tem um monte de gente que tinha muito dinheiro, mas morreram na Covid. Por que que eu lembrei disso? Porque hoje, exatamente hoje, dia 11 de agosto, faz 3 anos que eu tive alta hospitalar. Glória a Deus pela sua vida que orou por mim. Mas tem um monte de gente que tinha muito dinheiro, ator, artista, bilionário, morreram, perderam a vida. Então, uns confiam em carros, uns confiam no poder econômico, mas nós faremos menção do nome do Senhor, nosso Deus. E, finalmente, a festa do Purim. Então, o livro de Esther tem como propósito registrar a gestão, o embrião de uma festa de providência divina, que é a festa do Purim. Mardoqueu, então, ordenou que os judeus dessem graças a Deus pelo grande livramento. Um livramento deve ser um elemento motivador de você festejar, de você se alegrar. Tem que se alegrar, irmão, pelo grande livramento. Purim, Purim é o nome. É o plural da palavra pur, lançar sorte. Conforme Esther, capítulo 3, versículo 7, Ramã lançou sorte para escolher o dia mais apropriado, porque os babilônicos, ele era medo-persa, mas eles estão, bom, os persas se caracterizaram pela astrologia. Eles eram, esse negócio de astro aí que você vê nesses jornais, essas bobagens, isso aí é uma invenção de lá. Eu não estou falando astronomia. Astronomia é o estudo científico dos astros, está tudo certo. Estou falando astrologia. A ficar lá estudando os persas eram especialistas. Os magos eram da Pérsia, irmão. Eles viram a estrela, porque ali é uma mistura de astronomia com astrologia. Então, ele procurou o melhor dia para matar o povo judeu. Pesquisando o quê? Os céus. A festa comemora, então, a frustração desse nefasto plano diabólico inventado por Satanás. Aliás, Satanás tentou várias vezes exterminar o povo judeu. Tentou exterminar o povo judeu na pessoa do faraó, provavelmente Tutmés I, que mandou lançar todas as crianças no rio Nilo, os meninos, para que o Messias não nascesse. Tentou destruir, através de Ramã, matar o povo judeu para que o Messias não nascesse. E depois o Messias nasceu, Herodes tentou matar todas as crianças para que o Messias não viesse. Mas todos os planos de Satanás foram frustrados. Jesus nasceu, derramou sangue dele para a nossa eterna redenção. Então, a soberania de Deus não há limites. Ele age em qualquer época, em qualquer local, em qualquer situação, para efetivar os seus propósitos. É nessa perspectiva que nós temos que estudar, então, o livro de Esther. Considerações finais. O livro de Esther nos lembra que vivemos nesse mundo, mas não devemos confiar nas estruturas do mundo. Eu estou no mundo, mas a nossa confiança tem que ser em Deus, não nos planos humanos. Todos os reinos desse mundo passarão. Todos. Por isso, a palavra de Deus diz que a nossa cidade está nos céus. Nós somos peregrinos da terra. Então, não se encante com a segurança econômica, a estrutura cultural. Não se encante com isso. Porque nós não somos, nós estamos, mas não somos. Filipenses 3:20. Mas a nossa cidade está nos céus, donde também esperamos o Salvador, o Senhor Jesus Cristo, que transformará o nosso corpo abatido para ser igual ao seu, glorioso. Essa tem que ser a nossa esperança. Amém, irmãos? Bom, se o Irã não atacar Israel, em novembro nós vamos visitar Israel. É uma simplicidade. Se o Irã não atacar Israel, em novembro nós vamos visitar Israel. Se Deus quiser, glória a Deus. E lição de número 7. O Irã é a Pérsia, viu? Então, se a Pérsia do Ramã não atacar Israel, olha que legal, até vou agora já contextualizar. Se o Ramã, que é o Ayatollah Ali Khamenei, não atacar o Estado de Israel, que é o Ramã é o Ayatollah Ali Khamenei, que é o líder supremo do Irã. Então, se o Irã, se a Pérsia não atacar Israel, no final de novembro nós vamos visitar Israel, tá bom? E próxima lição vai ser muito bonita. Se eu fosse você, eu não perderia a próxima lição. Vai falar sobre a deposição da rainha Vasti. Eu vou tentar identificar historicamente quem foi a rainha Vasti.
e a ascensão de Esther no trono, com o concurso de Miss Universo, guardando as devidas proporções. Vai me falar que o concurso de Miss Universo é bíblico, porque o professor Alberto falou. Eu nego, hein? Cuidado. É um outro contexto histórico. Então, venha que vai ser muito bom. E Deus abençoe que vocês tenham uma semana de paz, de bênção, de vitória, de saúde. Feliz Dia dos Pais. Amém.